pessoal, tudo bem? Olha quem eu comprei aqui, ó. O Nanami. Bora testar ele, viu? Vou mostrar cada um dos ataques. O primeiro ataque é um ataque de longe. Não, esse daqui não. O segundo é esse chutão. Você também pode chutar pra trás. É só você fazer uma coisinha aqui. Tá de sacanagem? Não é esse daqui, mas depois eu mostro como voltar pra trás. Daí tem esse bônus de ponte. Eu tô segurando aqui e sem segurar. Eu estabilizo. Tem uma lapada na barriga. O M1. E sabe qual é o mais legal? Olha aqui. Deixa eu tentar acertar esse R. Terminamos uma sequência e olha que legal, meu amigo. Deixa eu fazer uma coisinha aqui, um minuto. Eu quero mostrar pra você um finish. Kit Kat. E agora, bora testar o Mekamaru? Ah, isso pra vocês que estão perguntando o que é a ult dele. É uma cura. Esperar aqui. Vamos testar ele agora. Mudaram todo ele, queria que ele ficasse igual antes, mas não dá. Ultra giro, o único que não mudou. O impulso que só dá pra usar de perto. O Ultra também, não dá mais pra segurar. Se você tentar segurar, não vai adiantar. E o Heart Mission. É tipo uma explosão dessa. Se eu conseguir acertar. Daí tem o R. Você pode usar para outras habilidades aqui. Tipo esse daqui, ó. Devo te ensinar como atirar. É só você clicar no botão de defender. E vamos no absoluto que deu. Tem um robôzinho aqui pra eu te mostrar rapidão os ataques. Então me desculpe se eu não mostrar direito. Ganhamos